Que história é essa, cara? A gente precisa de você. Não faz isso, é loucura. Por enquanto, eu ainda não vi entrar em campo o Gabo Moretti e também não tô vendo o treinador Francisco Velasquez. Mas eu vou consultar com as minhas fontes exclusivas do Joco Esporte pra saber o que está acontecendo. Eu nunca teria pensado que você iria se colocar por cima do time, além disso, colocando a minha autoridade em xeque como você fez. Eu também não quero fazer isso. Eu tô muito feliz. Agora eu faço parte dos Escorpiões. Mas os Falcões sempre serão meus amigos. O que foi? Depois conversamos, Vitor. Gabo, eu quero você agora no meu escritório. Temos que conversar.